Olá, eu sou Igor Kipling do Construindo e hoje a gente vai falar sobre Microsoft Excel. Eu considero o Excel uma das três ferramentas básicas para quem quer trabalhar na área de engenharia e construção. Além, obviamente, do AutoCAD e do Microsoft Project, que eu já falei em algumas outras aulas e eu vou deixar os links aqui na descrição. O intuito dessa aula é mostrar como começar com o Excel. Se você não tem nenhuma base, ainda nunca mexeu com o Excel, não entende direito, eu vou te mostrar um passo a passo desde o início para que você entenda como essa ferramenta funciona. E como eu já fiz na aula de Microsoft Project, essa vai ser uma aula que vai te ajudar a iniciar com o Microsoft Excel. Você não vai se tornar um expert no assunto, porém você vai ter condições de já dar os primeiros passos e fazer suas primeiras planilhas. Você vai ver que o Microsoft Excel é uma excelente ferramenta de produtividade. E que qualquer escritório que você for trabalhar de engenharia, construção, você vai ter essa ferramenta à mão e isso vai te ajudar muito. Então, com o Microsoft Excel, você já vai poder dar os primeiros passos. Vamos lá para a tela do computador, então. Ok, então quando você abre o Excel, a vista que você tem é basicamente essa daqui, tá? O que a gente vai precisar aqui é somente isso aqui. A gente vai clicar na pasta de trabalho em branco, tá? Isso aqui são alguns outros modelos que a gente não vai utilizar. Então, clica aqui. Clica duas vezes. Então, assim, basicamente, o Excel ele trabalha com células, tá? A unidade do Excel são células. Células são essas coisinhas aqui, ó, esses retângulos, esses pequenos retângulos, tá? Essa é a primeira coisa que você precisa saber. A segunda coisa é, as células, cada uma tem um nome, tá? E qual é o nome da célula? Esse nome é dado pela coluna que ela está e pela linha que ela está. Então, se você olhar aqui, essa aqui é a caixa de nome, tá? Então, o nome dessa célula que está selecionada aqui é a célula E7, tá? E com isso que a gente vai trabalhar. Se você clicar aqui em outra, vai ser a C5, tá vendo? Aleatoriamente, E5, D10. Então, sempre a coluna que ela está com a linha, tá? Assim se dá o nome da célula. E para que que serve isso? Isso serve para você digitar fórmulas, para uma série de coisas que a gente vai olhar mais para frente. Quando você abre uma planilha do Excel, ela tem esse nome aqui, planilha 1, tá? Essa é a planilha base do Excel. Isso aqui você pode alterar clicando duas vezes e pode chamar de qualquer coisa, minha planilha. E para que servem as células? Para você entrar valores nela. Por exemplo, qualquer coisa. Posso colocar meu nome aqui, vou colocar Igor Kipling. Um valor, um texto é um valor, tá? Vou desfazer. Posso colocar um número, 10, tá? Posso colocar, sei lá, uma data, que dia é hoje? Dia 2 de abril, 02 do 3. Automaticamente ele já vai começar a reconhecer como 2 de março, certo? Vou desfazer isso aqui. Mas o que que é a parte interessante, assim, que eu julgo, a parte interessante que eu considero do Excel? A parte mais interessante do Excel são as fórmulas. Por exemplo, eu tenho aqui, vamos colocar valores de números, tá? Eu vou colocar 10 e vou colocar 2, certo? E nessa célula, nessa terceira célula, eu vou fazer a soma desses dois valores. Então, toda a fórmula começa com igual, sinal de igual. Então, eu digito igual, tá? Ele já considerou ali, ó, na caixa de nome, ele já colocou soma, tá vendo? Então, eu coloco que é igual e clico aqui, ó, na célula A2. Quando eu clicar na célula A2, ele vai colocar ali, ó, já colocou, tá vendo? Esse azulzinho, essa cor azul aqui destacada. E aí eu coloco mais B2, certo? Tá vendo? Vermelho. Ele já mostra que aqui, ó, o A2 é o azul e o B2 é o vermelho. Quando a fórmula ainda está simples assim, é muito fácil visualizar, mas às vezes você tem algumas fórmulas muito complexas e essas cores elas ajudam bastante. Para finalizar a fórmula, você dá um Enter. Ok, ele já calculou 12, tá vendo? 10 mais 2. Ah, tá, mas isso aí eu poderia fazer numa calculadora. Tá, mas se for uma fórmula complexa, por exemplo, 15, ele já calculou automaticamente, 25. Vou colocar 3,1963, tá? Deu 18,1963. Então, a parte mais, vamos dizer, legal do Excel, mais interessante mesmo, são as fórmulas. E a gente vai trabalhar alguma coisinha de fórmulas aqui para vocês entenderem. Então, vamos lá, mais uma coisinha. Mais um negócio que é bem interessante. A gente já fez essa fórmula aqui. Eu vou digitar uns dados aleatórios aqui: 23, 56. A parte legal, imagina que você tenha
mil linhas disso aqui, tá? Que você pode continuar digitando aí, 99. Imagina aí que você tem até a linha 1000. Imagina, você digitou a fórmula aqui. Você viu como é que faz para digitar a fórmula? Vou fazer de novo. É igual a. Eu posso selecionar com as setas. Eu tô aqui, eu tô usando as setas do teclado, tá? Então eu tô indo aqui A2 mais B2 e dei Enter, tá? Agora para a próxima célula, para a próxima linha, né? Para a próxima soma que eu quero fazer, eu não preciso mais digitar a fórmula, eu só faço assim, eu pego aqui e arrasto. Pronto, todas as somas já foram feitas, tá? Isso, quando você tem uma planilha muito extensa, ajuda demais aquilo que eu falei sobre produtividade. Se você clicar duas vezes na célula, tá vendo? Você consegue ver o conteúdo da célula, ou aqui nessa barra, tá? Aqui você sempre vê a fórmula ou o conteúdo. Então, se eu cliquei nessa célula aqui, eu já vou ver que o conteúdo dela é A2 mais B2, certo? Se eu clicar aqui, eu vou ver que o conteúdo dela, o valor dela é 15, e aqui é 3,1963, tá? Então eu consigo ver se tem uma fórmula, se tem apenas um valor. Agora eu vou deletar isso aqui, ó, essa coluna aqui que eu fiz de fórmulas. Uma outra forma de fazer isso é eu utilizar esse botãozinho aqui de soma, tá? Eu vou clicar nele e ele já automaticamente identificou que é isso aqui. Aí a fórmula é diferente, é igual soma, abre parênteses, A2, dois pontos, B2, tá? Porque ele está pegando uma sequência. Mas eu ainda, ele está te sugerindo que seja isso, você não precisa aceitar. Pode ser, eu posso pegar essas células aqui, fazer assim, ó. Tá vendo? Do I2 ao I21, tá? Mas na verdade eu quero essas duas mesmo aqui. Então eu vou dar Enter. Aí ele já deu. Aí eu pego e arrasto lá daquela forma que a gente fez, tá? Outra coisa, a gente pode ter fórmula em cima de fórmula. Posso pegar aqui a soma de novo e somar esse total aqui. Vamos supor que isso sejam valores, né, de uma compra, de alguma coisa. Aí já me dá o total 1.616,396. Uma outra forma de fazer as fórmulas, às vezes você não quer aquela fórmula, você só quer checar os valores. Você vem e seleciona as células aqui, tá? Essas células que eu quero somar. Aí você vem aqui embaixo, ó, ele me dá a média, que é 230,91. A contagem são 7 células, tá? E a soma 1.616,396, que é o mesmo valor que está aqui, ó, tá? Lógico que aqui tem um arredondamento, não está mostrando esse último 3, aqui está mostrando até outra casa decimal. Outra coisa importante para saber sobre o Excel são formatos, tá? O formato de número. Então, eu vou selecionar essa coluna inteira, posso selecionar uma célula só, se eu clicar aqui, ó, no C, tá vendo? Eu seleciono a coluna inteira, se eu clicar no 8, eu seleciono a linha inteira. Mas eu vou clicar aqui e vou pegar aqui no formatar células, tá? O que que eu posso fazer nesse formatar células? Para que que serve isso? Serve para você dizer para o Excel qual é o tipo de dado que você vai trabalhar, no caso, nessa coluna C, tá? Geral, você pode digitar qualquer coisa. Eu posso dizer que é um número, tá? Definir o formato do número, a gente já vai ver isso. Pode dizer que é uma moeda, eu escolho qual moeda, tá vendo? Ó, tem moedas do mundo inteiro. Eu posso dizer que é contábil, tá? Que é mais ou menos igual a moeda, tem algumas diferenças. Eu posso dizer que é uma data, eu posso dizer que é uma hora, porcentagem, fração, científico, texto, especial. Aqui, por exemplo, tem CEP, tá? Zip Code é CEP, Social Security, tem algumas coisas. E o personalizado, você pode personalizar o formato da célula. Mas para começar, a gente vai usar só número mesmo, tá? Eu quero no número. Eu quero um formato padrão. Se aqui ele mostra, por exemplo, negativo, eu vou querer só o sinal de menos mesmo, ou eu vou querer que fique vermelho, ou eu vou querer que fique entre parênteses, ou eu vou querer que fique entre parênteses e vermelho, tá? Mas eu vou querer só isso aqui mesmo. Usar separador de milhar, eu coloco aqui, tá? Então ele vai ter uma vírgula. Como eu estou usando o Excel, na verdade não é o Excel, meu Excel é em português mesmo, mas o meu Windows ele está em inglês, então o padrão que ele vai dar como separador de milhar é a vírgula, tá? Mas para quem está usando o Windows em português, o padrão de separador de milhar é o ponto e a separação de decimal é vírgula. Então, tá? O meu está invertido porque eu estou usando o Windows em inglês. E aqui eu coloco o número de casas decimais. Eu posso aumentar quantas casas decimais eu quiser, né? Ou eu posso colocar zero, tá? Mas eu vou colocar duas casas decimais e dar um OK. Pronto.
Então aqui já colocou todos os meus números no formato que eu pedi, com separador de milhar, que você está vendo aqui nessa célula, com vírgula e com duas casas decimais, tá? Eu posso fazer a mesma coisa aqui e colocar aqui, ó, por exemplo, eu vou dizer que eu quero que isso aqui é um separador de milhar, tá? Quando eu fizer isso, ele já vai entender que isso aqui é um número e já vai colocar lá as duas casas decimais. Aqui eu posso aumentar o número de casas decimais, ou eu posso reduzir o número de casas decimais. Então vamos lá, vamos tentar fazer uma planilhinha simples aqui agora. Eu vou, só para vocês entenderem como é que, para que serve exatamente o Excel, como é que a gente pode fazer, vamos tentar fazer uma lista de compras. Então eu vou deletar tudo isso aqui e eu vou fazer primeiro o cabeçalho aqui. Esse aqui vai ser produto, tá? Esse aqui vai ser a descrição do produto. Eu vou abrir um pouco mais essa célula. Tá, eu só peguei aqui, ó, em cima dessa da linha aqui da coluna A, ele já me dá esse símbolozinho, eu posso arrastar. Cimento, tá? Eu vou colocar vergalhão aço 5 milímetros, tá? Isso aqui, entenda que eu estou fazendo texto, o Excel já entende automaticamente que isso aqui é texto. Eu vou copiar a célula de baixo. Para isso eu posso dar aqui, ó, Ctrl C e Ctrl V. Né? Posso, vou desfazer, posso dar um Ctrl D para copiar a célula de cima, ou posso por assim, ó, selecionar todas essas células aqui. Eu acho que eu vou colocar quatro tipos de barra, vou dar um Ctrl D, já mudou tudo, então eu vou colocar aqui 6,388, tá? Vamos supor que eu estou fazendo uma lista de compra para obra, tá? E 10 milímetros. Então continuando. A outra coluna aqui eu vou chamar ela de unidade. Essa daqui eu vou chamar de quantidade. É para confirmar, eu posso dar o Enter ou eu posso dar o Tab, tá? Se eu der o Tab ele vai para o lado, se eu der o Enter ele tem uma certa lógica, dependendo de como você digitar, ele vai tentar adivinhar qual célula que você quer ir. Mas é uma célula na outra linha, às vezes ele pode entender que você quer vir para cá, que você quer vir para cá. Isso depois em outro vídeo eu explico. Então quantidade, valor unitário, só abreviar assim, total, certo? Eu vou selecionar todas as colunas assim, ó. Aqui já é básico da própria Microsoft, né, do Office. Então eu vou centralizar tudo, tá? Se eu fizer isso aqui, selecionar todas as células e clicar duas vezes em cima dessa linha, ele já vai ajustar a largura da coluna automaticamente. Obviamente que o total não vai poder ser tão fininho assim, a gente pode aumentar. Então a gente vai colocar unidade, por exemplo, cimento. Cimento a gente vai colocar saco, tá? Só uma abreviação. O vergalhão eu vou colocar, sei lá, por quilo ou por barra. Vou colocar quilo, certo? Eu vou fazer aquele negócio, selecionar tudo aqui, vou dar o Ctrl D e copiar em todos. Quantidade, vamos supor que a gente compre 50 sacos de cimento, tá? E que a gente compre 500 quilos de 500 quilos de vergalhão de 5, 600 desse, tá? Ele já tentou adivinhar lá o quanto eu vou comprar dos outros, mas eu vou comprar 300 desse. Só não fazer um número tão redondo assim, eu vou comprar 377 quilos desse. Valor unitário de saco de cimento. Eu não faço ideia de quanto está um saco de cimento hoje. Vou colocar aqui, chutar R$ 20 um saco de cimento. Tá? Você veja ali que ele que ele fez? Ele colocou só o número 20, né? A gente pode, vamos colocar um formato então aqui de dinheiro, né? Formatar células, e vou colocar aqui o número, eu vou colocar uma moeda, tá? Como o meu Excel, o meu Windows ele é inglês, ele vai tentar colocar dólar. Aí eu coloco aqui, ó, tá vendo? Reais, português, Brasil. Onde vocês já deve aparecer mais automático, porque se você não tiver com Windows em inglês, apesar do meu Excel ser em português, meu Windows é inglês, então eu vou colocar aqui real, tá? Com duas casas decimais, posso reduzir isso aqui se eu não quiser, e vou dar um OK. Aqui então, eu vou chutar um valor, não faço ideia de quanto está o quilo do aço, R$ 3, vamos colocar que esteja 2,50, vamos colocar 2,50, eu acho. Procurei aqui no Mercado Livre que estou vendo 2,50, não sei se isso é um valor aproximado, se é um valor real, vamos colocar aqui 2,50. O aço geralmente ele é vendido por quilo, em algumas condições especiais tem uma variação, mas vamos colocar aqui todos eles, como a gente está usando por quilo e não por barra, todos eles vão ter o mesmo valor. Agora é só
a gente colocar a fórmula aqui. Então, a gente vai colocar aqui. É igual a este vezes, tá? No Excel, aceito vezes como asterisco, tá? Não é x, o asterisco que representa a multiplicação no Excel. Então, C3, tá? Vezes o D3. Dou Enter para confirmar. Ele já vai me calcular, então, 50 sacos de cimento a R$ 20 custa, vai dar um total de R$ 1.000, tá? Aí é só puxar aqui e ok, ele já vai me calcular todo o valor, tá? Dos unitários do valor da compra de cada produto. Vamos até chamar isso aqui, em vez de chamar de total, vamos chamar isso aqui de subtotal, tá? Subtotal. E aqui a gente pode usar aquela formulazinha aqui da soma. A gente vai clicar aqui, soma. Ele já detectou que eu quero isso aí, ele vai me sugerir, né? É só eu dar Enter aqui. E ok, eu já tenho o valor total da soma de R$ 5.442,50, tá? Aí é só uma questão de formatação. A partir de agora é só você formatar. Eu gosto de fazer assim, eu vou mostrar para vocês. Isso aqui já é básico do Office, né? Então eu vou colocar essa célula aqui em cinza, tá? Eu vou colocar negrito nessas daqui. Eu gosto de fazer, geralmente as pessoas fazem o contrário, mas eu gosto de fazer células com fórmulas. Eu gosto de colocar um preenchimento na célula, tá? Vou colocar aqui um azulzinho bem claro, tá? Essa aqui, como é total, eu vou colocar um azulzinho mais escuro um pouco, tá? As que eu uso fórmula, geralmente eu ponho preenchimento. As que eu não uso fórmula, eu deixo em branco para mostrar que essas têm que ser preenchidas, ok? Vou colocar um negrito aqui, tá? E o que eu queria mostrar para vocês hoje é isso, tá? É como mostra, para que serve o Excel, né? Imagina uma planilha dessa aí de 1.000 itens, né? Você fazer isso à mão, se você, por exemplo, precisar trocar o preço. Ah, eu errei o preço, não custa 2,50, custa 2,47, tá? Ele já calculou automaticamente, já recalculou esse aqui, já recalculou esse daqui, ok? Fazer isso na mão é muito difícil. Então, é uma ferramenta que quebra muito galho para muita coisa, por exemplo. Orçamento, tem muito orçamentista aí que utiliza o Excel para fazer os orçamentos. Tem softwares especiais? Tem, mas às vezes você não tem aquele software à mão, às vezes é uma coisa um pouco mais rápida, né? Ou às vezes o cara prefere mesmo trabalhar com Excel, porque é uma ferramenta fácil de trabalhar, muito simples e todo mundo conhece, né? E fácil de você exportar também. Então, se você quer mandar a planilha para alguém, você manda no formato XLS, que é o padrão, né? E todo mundo tem Excel e fica mais fácil, fica mais simples da pessoa abrir o Excel por lá, ok? Então, o que eu queria mostrar para vocês hoje é isso. E se vocês tiverem alguma dúvida, algum comentário, eu pretendo gravar mais algumas aulas para dar continuidade nisso aqui, mas como eu disse no início do vídeo, isso é só para mostrar para vocês como iniciar com Excel, para que serve o Excel, como que vocês fazem para fazer planilhas, né? Isso aqui é uma planilhazinha bem básica, que a gente utiliza muito, né? Vamos dizer, uma planilha de compra. Então é isso. Se vocês gostaram, deixa aí um like, compartilha com quem possa interessar isso aqui também, tá? E a gente fica por aqui e até o próximo vídeo.